O shoyu tá aí, viu? Aí, um bagulho aí. Ô, avisa o... Nossa, que Meu, o que é isso aqui, cara? Mas você tá brincando comigo? Uma Você lesma. tá brincando comigo? Isso aqui é peixe cru, cara. Ei, Vi, você vai no restaurante japonês e vai comer o quê? Omelete? Amigo, isso aqui, você tá tirando com minha cara? Você tá achando o quê? Não, irmão, eu só tô vendendo Tá bagulho. bobo aqui? Não tô tirando. Não, Cadê o não, gerente aqui? Cadê o gerente aqui? vou chamar. Vamos embora, vamos. Não, não dá. Opa, o que aconteceu aí, queridão? Meu, você tá tirando. Não vai.